Olá pessoal, bem-vindos a mais um episódio do Aprendendo com as Montanhas. Será o último desse ano e nós pensamos num episódio especial, né? E para isso nós convidamos o Tom Almeida, que vai falar de um tema, vai conversar com a gente, né, sobre um tema que é um tabu ainda, né, infelizmente. E o Tom já tem uma certa experiência e ele mora aqui nesse lugar maravilhoso que vocês estão vendo aqui fora, em São Francisco Xavier. E nós já apresentamos o Tom num outro vídeo que vocês podem conhecer melhor ali nesse link acima. E eu vou deixar ele se apresentar porque ele faz tantas coisas que eu não consigo guardar na minha memória tudo que ele faz. Mas Adriana, Thalita, vocês já conhecem. E o Chico Abelha é o curioso perguntador e arrumador das coisas técnicas, o abelhudo. Bom, Tom, bem-vindo ao nosso Aprendendo com as Montanhas. Você é o nosso primeiro convidado nessa série, que a gente sempre quis convidar alguém, né? Sim, e era um pedido, assim, tanto convidar como o tema do luto. A gente atendeu dois pedidos. É verdade. A gente terminou o ano... E convidar é um desejo, né? Exato. É uma vontade também. Então, Tom, apresente-se, diga o que você faz hoje na sua vida, porque você era um publicitário que se tornou agora um ativista, promotor das conversas... Conversas sobre viver e morrer. Isso. Chico, eu sou a minha formação em comunicação e eu trabalhei muito tempo no mundo corporativo, em empresas e tudo mais. E depois de alguns anos, vivendo umas experiências de perdas e lutos, eu entendi que era uma conversa que era muito importante que acontecesse, porque não existe muito espaço para falar sobre isso. As pessoas não sabem fazer. A gente é muito mal educado no luto, mal educado no sentido de a gente não teve educação, não é uma coisa que nos foi ensinada. Então a gente fica meio sem saber quando alguém está em luto ou quando a gente está em lutado. E eu fui atrás de entender e de abrir espaços para essas conversas sinceras sobre viver e morrer. Então eu fundei um movimento que chama Infinito, que a gente abre conversas sobre isso, sobre toda a parte da finitude, desde o envelhecimento, o adoecimento, a terminalidade, a morte e o luto. E acho que hoje a gente está especificamente aqui para falar sobre o luto, né? Que foi uma demanda. E talvez acho que eu vou falar um pouco o que é o luto, né? Porque também a gente fala e muitas vezes a gente não tem muito consenso o que é exatamente o luto. O luto, ele é um processo natural, então é natural a pessoa estar em luto. Quando existe um rompimento de um vínculo com algo muito importante. Então, assim, daí o que a gente mais entende, né, do luto, da morte. A pessoa está enlutada por causa da morte, morreu alguém que eu amo, alguém que eu gosto muito. Então, esse rompimento desse vínculo, ele causa o luto, que ele é um processo individual, cada um vai viver do seu jeito, ao seu tempo, e ele é natural. Só que ele é um processo muito confuso. Ele é uma montanha russa. Então, você vai sentir muitas coisas ao mesmo tempo. Você vai sentir saudade, dor, tristeza, raiva, amor, gratidão, alívio, alegria, tudo misturado nesse... Culpa. Culpa, muitas vezes culpa. Culpa porque eu estou me sentindo aliviado, porque... dando um exemplo, dando um contexto até sobre isso. A pessoa sofreu muito tempo cuidando de alguém. E essa pessoa já estava sofrendo muito, esse doente. E quando ela falece? Aquela pessoa que está sofrendo, está triste... Muitas vezes ela se sente aliviada também. Só que daí ela fala, como que eu posso estar aliviada? Então quer dizer que eu não amo? Então ela entra nessa culpa. E o alívio, estar aliviado, faz parte da nossa natureza humana. Porque também isso, porque também querer que a pessoa não sofra mais é um ato de amor. Então o luto é essa, de uma forma muito simples, tem a ver com o rompimento de um vínculo que é importante. Então eu falei da morte, mas ela pode ser um relacionamento. Então, quando a gente tem uma separação, que é importante, tem um luto, uma aposentadoria, às vezes a pessoa se aposenta, ela deixa de ser aquele papel, então aquilo morre. E daí vai abrir uma nova coisa. O luto por um pet, por um animal. Sim. O luto por um projeto, um negócio que acabou. O luto por uma amizade que aconteceu de romper. Então, existem vários tipos de luto. Então, daí esse processo de a gente elaborar. O luto é o processo de a gente elaborar. Então tem sofrimento de eu viver essa perda e eu começar a organizar a minha vida sem aquele vínculo mais. Então, como é que eu caminho, eu sigo a minha vida sem aquele vínculo, que é de todos esses que eu citei, entendeu? Então é resumidamente isso. Tom, eu fico pensando assim, se a gente desde criança for acostumado a sentar com as pessoas que a gente convive, né? Com os pais, com os tios, não importa, e falar sobre
esses lutos que são educativos, né? Porque a criança vive imensos lutos. Cada ano escolar a criança se apega muito às coleguinhas e aí vem o ano seguinte, os coleguinhas não estão mais lá. Isso é luto. Então, falar sobre isso, ninguém, a gente não olha para isso. Nossa, meu filho está vivendo uma tristeza, ele está vivendo um luto, né? Uhum. Eu lembro de muitos lutos na minha vida. Eu lembro de uma amiga muito querida que, quando ela foi embora, o pai era militar. Eu sentia que meu mundo tinha acabado, que eu não tinha vontade de ir para a rua, porque não existia mais possibilidade de ter uma amiga como aquela amiga foi, né? Então, as crianças vivem muitos lutos também. Então, desde de pequenininho, se a gente começar a oportunizar, né, dar essa oportunidade da conversa, todo mundo falar sobre isso, eu acho que é como se fosse um treinamento, né, para essa coisa que é tão natural, que é o luto. Né? Que um dia finaliza com a grande partida da gente mesmo, né? Faz todo sentido, tudo isso faz sentido. E é muito importante, porque a criança, quando ela está expressando essa dor e os pais validarem aquilo, validar aquela emoção, aquela tristeza, tudo bem, está tudo bem chorar. Tá tudo certo, dói ser triste. Mesmo. Dói mesmo. É, porque eu acho que os pais evitam, porque senão eles vão remeter a dor deles. Ou também não quero, ou o pai está sofrendo pela morte de alguém, não mostra para o filho porque não quer fazer a criança sofrer. Então é muito importante, cada vez mais é falado sobre isso, de incluir as crianças. Sim. Vovô morreu. E agora o que acontece, porque muitas vezes a gente usa com criança metáforas, né? Virou uma estrelinha. E tudo bem também usar metáfora, mas é importante falar assim, vovô morreu e agora ele é uma estrelinha. Ou agora se tema, mas é importante porque senão... Peraí, então qualquer, do nada as pessoas viram uma estrelinha, a vovô está dormindo, então a criança começa a ter muito medo de quando alguém vai dormir, que ela não acorde mais. Então muitas vezes a intenção sempre é muito boa, mas é importante incluir a criança nesse processo. E você fala, estou triste. Então os pais, os avós, quando elas se mostram frágeis, vulneráveis, eu também estou dando permissão para a criança que ela faça isso. E eu, o que, que é isso? Quanto mais eu mostro minha vulnerabilidade, na verdade eu vou criando uma musculatura emocional. Uhum. Porque se eu for tendo essas pequenas perdas, eu vou entendendo que eu estou forte, que eu posso ter outras perdas. Enquanto eu estou vivendo uma perda mais importante, eu falo, eu superei aquela. Nossa, cara, você falou uma coisa tão forte para mim, porque é exatamente o que eu senti. Quando a minha mãe morreu e eu tinha 16 anos... Depois que passou aquela enxurrada toda, e eu, quando vinha algum problema, eu falei, se eu superei a dor da morte da minha mãe, eu posso superar isso também. Isso. Eu posso superar isso. Isso fortalece, né? E na sala de aula, por exemplo, quando um aluninho traz isso na sala de aula e a professora acolhe, valida aquela dor, outros alunos entendem, aquilo também vão validar. Então isso também começa a criar entre eles uma cumplicidade, amizade, vai fortalecendo os vínculos. Então quando tem alguém chorando, aí um vai cuidar do outro. É bonito isso, assim. Então, eu acho super importante, por isso que eu falei assim, que a gente passe a ser mais bem educado desde cedo com as crianças e nós. De criar repertório, porque a gente não tem repertório. No infinito, a gente fez um post uma vez, onde eu tive uma ideia, falei... Porque a gente sempre fala, né? Morre alguém, a gente fala, meus pêsames. A gente fala os meus pêsames sem nenhum sentimento, né? O Tom me ajuda, porque eu realmente não sei o que falar nessas horas. Me sinto muito constrangido. Todo mundo fica sem saber o que falar, meus pêsames, e muitas vezes a gente tenta minimizar aquela dor. Ah, e agora ele está num lugar melhor, ele descansou, ah, mas ele já era velhinho. Tudo para minimizar a dor, só que isso, na verdade, muitas vezes... É uma representação, pior, né? Não quer. Então, na verdade, o que você tem que falar é assim, muito, alguns caminhos. Então, esse post era assim, 6 formas de falar meus pêsames. É um dos posts que tem mais... Me dá o link. Eu não lembro de cabeça, eu vou falar, mas depois a gente coloca no texto aí, manda para as pessoas e tudo mais. Mas acho que a grande questão, assim, o que é importante é falar para a pessoa assim, eu sinto muito pela sua dor. É sobre a sua dor. Eu sei que você está sofrendo e eu estou aqui para você. E se você não sabe o que dizer, fala assim, eu não sei o que dizer, eu só vim aqui para te trazer o meu amor, eu só vim aqui para te trazer o meu carinho, eu só vim aqui para dizer que eu considero você, que eu gosto muito de você. Eu estou entendendo que é uma hora difícil, conta comigo. É mais sobre o sentimento, então o teu papel não é ir lá amenizar, você ameniza a dor falando, eu estou junto, eu estou te vendo o que você está sofrendo. E não tentando diminuir o tamanho da perda. Então, você falou de criança, e eu vi isso acontecer. Eu trabalhei muito tempo, eu dava educação física, e o que eu mais gostava, eu tinha muita criança, né? E trabalhava com criança pequenininha.
acho que nessa turma eram por volta de 6, 7 anos, era uma turma iniciante. E eu sempre conversava muito com eles, aí na finalização da aula que eu tocava viola encantava, e eu questionei eles, como é que vocês estão se sentindo, né? Como é que tá o coração de vocês? E cada um foi falando. E uma menininha falou, eu tô muito triste, chorando, porque meu pai tá no Japão, e eu sinto muita saudade, eu não posso ver meu pai. E as crianças só juntaram. Então, olha isso. Ninguém falou. Só juntaram e abraçaram. Então, ela é muito fluida, né? E a gente fica muito no mental. E reprimindo essas coisas. Então, é lindo isso. Então, é importante que a gente vá criando isso. É, então, é sobre sentimento. Então, Chico, é sobre isso. Assim, eu vim aqui para... Porque eu sinto, eu sei que você está sofrendo. Eu sinto pela sua dor. Pelo que você está sofrendo. Então, deixa eu dizer por que eu tenho dificuldade. Minha dificuldade talvez seja diferente das outras pessoas. É, eu acho que o meu luto é muito rápido. Então, é assim, é questão de horas. Eu choro, né? Meu avô morreu, meu pai morreu, minha irmã morreu. Eu chorei e eu percebo, a vida continua. E eu estou pronto para a vida e parece que aquilo... Eu vou sonhar com essas pessoas, né? Vou lembrar delas em alguns momentos e tal. Mas eu estou pronto para a vida novamente, né? Então, por isso que quando eu chego ali na hora para abraçar alguém, eu não sei o que eu falo, porque... Parece que tá tão pesado aquele ambiente e eu não sei, eu quero botar para cima. Então não é hora de botar para cima. Não uma é. Hora, mas aquela hora é falar assim, é sustentar aquele lugar. Tô aqui com você, tá, né? Tá tudo bem você tá aí embaixo. É. Tá tudo bem você tá aí embaixo e eu vou estar aqui com você. E depois vai ter a hora, depois disso, porque o luto não é só no velório. É. Porque a gente só tá presente no velório. É. Então talvez é daí depois passar, oi, eu tô passando para te dar um bom dia. Eu tô passando para te dar um oi. Eu fiz um bolo, tô deixando aí pra você. É, colhi uma banana aqui, eu vou deixar pra você. Tô indo no supermercado, porque a pessoa que tá enlutada, dependendo de como foi, dependendo da gravidade do processo, ela demora para se reorganizar, de fazer as tarefas diárias, de ir no supermercado, passar roupa, cozinhar. Exige muita energia. Então, se ela tem uma rede de apoio que faça ela para isso, para que ela ficar... Eu gosto muito da imagem, porque isso é difícil, né, de entender, porque é emocional, né? Mas pensa assim, eu sofri um acidente. Eu falei de romper o vínculo. Então, tem um caminhão que me atropelou e eu rompi um monte de coisa no meu corpo. Ligamentos. E eu preciso de um tempo para isso se recuperar. E daí eu preciso que as pessoas me ajudem. Eu não consigo tomar banho sozinho, eu não consigo caminhar sozinho, então eu preciso de uma rede de apoio. O luto é mais ou menos isso. Eu preciso de uma rede de apoio. Que as pessoas me ajudem nesse processo. E que não tenham vergonha. Porque também a gente fica morrendo de medo, né? De mandar uma mensagem para a pessoa e falar, ah, eu não sei o que falar. E eu vou fazer a dor voltar. Não vai fazer voltar. Ela está lá. Então, se fazer presente. Eu falo assim, se colocar, ó, eu posso ser o seu aliado nesse processo. Eu gosto muito de falar assim, ó, se precisar falar com alguém, eu ofereço a minha escuta. Precisa chorar? Não. Como que você prefere? Posso falar o nome? Se eu sonhar com a tua mãe, eu posso falar sobre isso com você? Porque muitas vezes as pessoas sonham em falar, mas eu não sei se eu vou contar que eu sonhei, porque daí a pessoa talvez fique mal, ela chore, não tem problema chorar. Então é meio que se colocar assim, eu estou entendendo que você está num momento difícil, e eu vou caminhar com você. Eu não vou tentar te tirar do buraco, eu vou caminhar com você. E eu vou te ajudando. Mas eu descer até onde a pessoa está e não tá lá, trazer para outro. Trazendo, né? Querendo arrastar, minimizar. Você sabe que você está lembrando uma coisa que eu estava atendendo uma pessoa essa semana, a gente estava conversando sobre os problemas. Ela falou, não, eu consigo tirar meus problemas, agora eu chego em casa e faço uma meditação, faço alguma coisa, né? E eu percebi uma luta muito forte de tirar os problemas, né? Eu falei, mas vamos, assim, tem momentos que a gente tira os problemas e tem momentos que a gente traz os problemas juntos. Convida ele para estar junto contigo. Você tá fazendo muito esforço para tirar o problema da tua casa. Assim, né? Chegando em casa, trouxe um problema no trabalho, traz ele junto. Senta com ele, aproveita, vocês estão relaxados. Fala, então, o que, que você está me contando? Vem cá, problema, senta aqui. Né? O que, que você está me contando, que você está o dia inteiro? A gente tem uma necessidade de tirar o sofrimento, de tirar os problemas da nossa vida, mas muitas vezes a gente não entende o que aquilo está querendo dizer para a gente. Né? A gente não leva para um lugar de o que, que você está querendo me ensinar. É tudo que nos afeta, nos ensina. Né? Então, o que, que isso está me ensinando? Né? O que que... Essa necessidade, que é muito legal te escutar, Tom, assim, principalmente como a gente se relaciona com o outro em relação ao luto. E aí eu conversava com o Tom quando a gente se conheceu, de como a gente, que o filósofo, assim, a gente
lida tanto com esse tema na filosofia, assim, é tão assim, natural dentro da filosofia, não significa que eu não sofra quando eu tenho os meus lutos, não significa que os meus até apegos a certas coisas não tragam um lugar denso, que nem eu e a Adri, a gente sempre fala nesses dias que a gente é escorpiniano, né? E escorpiniano, às vezes, ele tem uma necessidade, descer lá embaixo e se transformar para subir, né? Então, ele pega esse vínculo, leva lá, ele vai transformar lá embaixo, né? Ele não vai transformar aqui na superfície, né? Ele precisa descer, ele precisa ir lá na onde se linkou, né? Para transformar. E aí, dentro da filosofia, assim, quando a gente vai estudando, assim, eu vejo muito esse processo, assim, da gente entendendo que a vida é uma jornada ativa de escolhas, né? A gente tá cada dia mais próximo da morte, não da vida, assim, né? Então a gente comemora mais um dia desse lado, mas o que a gente está fazendo com cada dia? E aí, desde os 18 estudando isso, me fez ver, assim, que muitas vezes a gente olha para esse momento, assim, por que a gente aflige tanto de pensar na própria morte, muitas vezes? Né? Esses dias mesmo, a gente estava numa aula de filosofia, a gente estava falando disso. Às vezes a gente podia ir embora de casa e eu faço isso. Talvez eu não volte. E isso não assustar. Uhum. Talvez eu não volte. Talvez eu tenha algum karma, algum acidente, alguma coisa. E não olhar assim, meu Deus, que absurdo eu pensar isso. Não. Como é que eu tenho lidado com a minha vida? Assim, eu estou deixando pendências? Eu estou deixando bronca com um, com outro o tempo inteiro? Ou eu estou procurando aprender? Porque muitas vezes a gente pensa, nossa, mas eu tenho tanto para viver com aquela sensação que eu não estou vivendo. Eu estou guardando para algum momento especial e viver, né? Muitas vezes a gente vê isso assim em trabalho, né? Quando eu me aposentar, eu vou fazer as coisas legais. Exato. Então você não pode morrer até lá. Talvez. Porque você tem um combinado com a vida que você fez a sua parte, a vida não assinou embaixo, né? Mas você assinou de que você não pode morrer porque você prometeu viver depois. Né? Então eu acho que muito do nosso processo de não poder falar isso no colégio é que a gente faz um contrato com a vida de viver lá mais pra frente, né? Então, sabe que eu já ouvi gente falar assim, no ato falho, falar assim, se eu morrer vai ser... A pessoa tá, tipo, se eu morrer vai ser bem velhinho. Deus o livre, eu morrer. E eu acho que a gente já começa por aí. É. Deus o livre, eu morri. Alguém já conheceu alguém que não morreu? No desenho, assim, quando a gente vê aqueles personagens, é tudo máquina, né? Aquelas máquinas, assim, pulsando. Você tava vendo qual o desenho que era? Era do Drácula, do vampirinho, assim, né? Que é um desenho infantil, assim, engraçadinho. Aí tava lá o arqui-inimigo dele, assim, né? Vindo na máquina, assim, pulsando, né? Quem deseja ser isso? Por que que eu desejo ser isso, né? Eu tenho uma... me fez pensar duas coisas. Primeira coisa, eu gosto de fazer uma pergunta, é assim. Se você soubesse, assim, você tem 30 dias de vida. Tipo, daqui 30 dias você vai morrer. Exatamente daqui 30 dias. O que você mudaria na sua vida? É pra gente responder, não. Ah, eu acho que é uma boa. Eu adoro essa coisa. Se você tivesse 30 dias, se soubesse, o que você mudaria na sua vida? O que eu mudaria? Agora. O que você mudaria na sua vida daqui, se você tivesse 30 dias? Eu falaria assim, Adriano, vamos viajar pro Nordeste sem destino. E eu vou filmar. Só se eu não for morrer também, porque se eu for morrer, eu tô muito ocupada. Não, mas aí não, só eu. Aí eu vou sair filmando. E na verdade, é mais ou menos o que eu faço já, né? Só que eu ia fazer um pouquinho mais rápido pra dar mais tempo de fazer coisa. Você não mudaria muita coisa? Então. Eu acho que não. É, assim, de sopetão, eu não penso que eu tô deixando de fazer alguma coisa que eu gostaria de fazer nesses 30 dias, sabe? Eu acho que esse é um ponto importante. É a viagem, a viagem assim, que eu tô adiando, então. Exato. É a viagem, sabe? Sem ter, pensar que eu tenho que voltar. Entendi. Esse que é o adiamento. Não, mas isso é um ponto interessante que você traz, porque assim, eu não mudaria a vida que eu tenho. É. Então não tem aquele contrato com a vida a longo prazo, no sentido assim, eu tô garantindo que eu vou viver lá na frente. Então a gente vai brigando com a vida porque a gente não tá em paz com a vida, assim, o tempo inteiro, né? Tem uma frase, não tem lá na outra casa, que a gente filmou, como que é essa? Morrer com memórias e não sonhos. É. Né? Nossa, morrer com memórias e não sonhos. Mas tem uma outra também, que se fosse... Ah, você vai estar vivo se morrer hoje? É. Essa é bem filosófica, né? Sim. Você vai estar vivo se você morrer hoje? Eu vou. Ah, é. Eu também. Essa resposta pra mim. Essa pra mim é clara. E aí é ver onde a gente tá vivendo, né? A gente tá vivendo as coisas que a gente tá fazendo. A gente está vivendo no que a gente sente. Então, o que a gente está carregando? Porque a gente fala isso assim muito romanticamente, às vezes. Ah, é que eu não levo isso dessa vida. Mas o quanto a gente não vive por essas coisas que a gente sabe que não leva, né? Então, a gente sabe que está se enganando. É como se a gente falasse assim, né?
Vou usar um exemplo bem prático, assim, da vida, né? É como se eu quisesse, assim, aquela esperança de comprar uma calça menor, né? Gordinha, assim, comprar. E de repente, assim, você fala assim, não, vou comprar menor. Você tá fazendo alguma coisa por isso? Não, então, vamos na real, né? E é o mesmo contrato com a vida. Das coisas mais simples que a gente faz até as coisas que contrato eu tô tendo com a vida. Eu tô ouvindo a vida ou eu quero que a vida me escute? Tipo, eu vou viver tanto tempo porque eu acredito que eu tenho que viver tanto tempo. O que você acha de ir em paz? Mas essa pergunta do Tom, pra mim, tá sendo uma luz. Sim, vai porque, lá. Assim, o que você faria nos teus 30 dias? Quando você faz essa pergunta e a pessoa responde, eu faria isso. Então, por que você não faz lá? Você não sabe se vai morrer daqui a um segundo, né? Eu sentaria com as minhas filhas, com a Luísa e com a Miriam, e ia falar, olha, é assim que se faz isso, você paga isso assim, as contas, você transfere pro seu nome, parará, cuida da Luísa assim, parará, que é a minha grande preocupação, porque Sim. é a minha única preocupação, sabe? Da Luísa tá bem, e tá bem cuidada, e elas saberem como se manter ali, e dentro do possível, essa é a minha preocupação. E o que você ia falar pra mim? A sua preocupação que eu fazer. Já que ele tem uma amor, nossa. Eu acho que eu vou te esperar, mas não posso garantir. Não sei como é outro lado que vem. É, vai que encontra um super gato. Não, eu acho que a gente se encontra. Quem não importa quem vai primeiro. Viu, essa pergunta é justamente pra isso. Primeiro pra ver, assim, que conversa eu tenho que ter. Então essa conversa tem que ter. Então você tem que ter, porque a gente nunca agora. Sabe, né? Nunca, a gente não vai ter o presente de falar. E não então, essa conversa precisa ser assim dura, né? Não, mas é só assim, porque o que ela trouxe, ela falou assim, eu tenho essa preocupação que tá aqui. Nossa, agora eu tive consciência, eu já vou tirar isso da minha frente. Já vou deixar organizado. Mas tem uma outra coisa. Mas eu acho que o que tá mais por trás também disso é assim, meu, eu mudaria tudo. Tem respostas de pessoas que falam assim. Eu mudaria tudo na minha vida. Eu terminaria esse relacionamento. Eu abandonaria meu emprego. Eu mudaria tudo. Se você tem que mudar tudo... Então, eu sei que não é um também chuta o balde e vai viver a vida louca. Não mas... é isso. Mas assim, é um chacoalho, eu falo assim, é o Waze recalculando a rota. Exatamente. Sabe? É tipo, recalculando a rota. Como é que eu, então, me organizo? Porque vai chegar um momento que vão ser os últimos 30 dias. A gente não sabe se a gente está... longe ou perto, se a gente está no meio dos 30, se está no 29, a gente não sabe quando a gente está. Mas, então como é que eu organizo para que a grande parte que a gente está ouvindo aqui fala, eu não mudaria muita coisa. Ah, eu daria mais tempo. Daí isso vai para o ponto do carpe diem, aproveite a vida ao máximo. Ah, eu viajaria muito. Então tudo bem, mas não é que eu não viajo, eu não faço nada, eu vivo uma vida. Então essa pergunta é só para provocar assim, quais as mudanças que eu posso começar a fazer? Porque se eu chegar no final dos últimos 30 dias e não der tempo, eu vou me arrepender, eu vou sofrer, eu vou tudo mais. Para que esses últimos 30 dias sejam leves. Falar assim, não, eu estou em paz. E agora você já... quero ir? Não, eu não quero, mas eu estou em paz. Tem uma grande pendência? Não tem. Tem um grande arrependimento? Não tem. Tem alguma coisa muito mal resolvida? Não. A bagagem tá mais leve, né? Tá mais leve. Então aí organizando a vida. Mas tá mais leve pra viver, né? É isso que a gente tá sobre falando. A vida. Você usa esse exercício é sobre pra a vida. Viver, né? Você não tem noção, assim, depois que a gente conversou com você, a gente chegou em casa e foi tão leve a gente conseguir conversar que a gente dava risada, né, amor? E o Chico faz... conversando. Cara, mas se eu deixo alguma coisa do que eu quero pra minha morte... Eu não quero nada, mas se eu não deixo, eu vou dar trabalho para os outros. Então, é uma coisa para se pensar, né? E aí o Chico começava a falar assim, ah, eu quero ser enterrado. Ah, amor, nem começa. Vai querer ser enterrado assim. Não, vai dar trabalho demais. Não vem com onda para cima de mim. Não, eu quero ser enterrado com a minha máquina, com a minha filmadora. Não, mas isso era brincadeira, gente. E a gente dando risada. Sim. E há uns 3 dias atrás, eu não conseguia fazer isso. Eu não tava nem conseguindo. Eu tava com medo dessas conversas. Eu tava com muito medo. Eu tava chorando, entendi. Sabe? Porque estava sendo muito sofrido para mim falar sobre isso. Entendi. E quando a gente começa a falar, vai ficando mais leve, você vai soltando. Porque... Sabe uma analogia que eu faço? Uma vez eu estava na praia, sabe quando você vai entrar na água, a água está muito gelada. E você vai entrando e vai sofrendo. E daí a água está aqui, você fica... E está sofrendo. E daí eu tive um insight assim, que na verdade eu estava sofrendo pela parte que não estava dentro da água, e não pela que já estava dentro. Porque aquela parte que já está dentro não está mais, é os respingos, tipo, você fica... Porque se você entra, foi com você estava sofrendo antes de entrar na água. Depois que você entrou, você falou,
ah, na verdade eu posso até rir disso. Massa, Tom. Então pra mim na hora veio isso, assim, porque quando você vai entrar na água, você fica com aquele sofrimento que aquela parte já não tá mais tão fria. Gente, com visibilidade. Não é? Então você ficou sofrendo, sofrendo antes de entrar. E depois que você entra, ó como a gente tá... Não queria nem conversar com o Chico. Não, ela já tava não querendo vir participar da coisa. O Chico queria tocar, eu falei, amor, eu não quero conversar sobre isso, eu não tô pronta. Já, eu ia respeitar, mas sabendo que era importante ela vir, né? Eu não conseguia conversar com o Chico. Olha, falou, amor, eu tava ameaçador pra ela. Eu falei, não toca nesse assunto, não toca. Mas acho que é importante para as pessoas que estão ouvindo, entendendo que assim, às vezes tem pessoas que estão ouvindo a gente, que estão ouvindo a gente, que talvez a gente fale assim, esse assunto é muito difícil, eu não quero falar. E de entender, se você está aqui, se tem esse preconceito, essa dúvida, esse medo, já está ouvindo, já é um grande passo. Já está se abrindo para isso. Se tem alguém aqui que deve ter, porque hoje a gente existe no Brasil um número muito grande de pessoas enlutadas por causa do Covid e tudo que a gente viveu, então primeiro acho que tipo, honrar, eu sinto muito pela dor que vocês estão sentindo, pelo sofrimento, é muito difícil, é um desafio, mas busque falar sobre isso. Busque grupos de apoio, lugares que você possa conversar. O que você está vivendo é natural, ou seja, é de verdade. Então, não... Ou se você já superou, como o Chico falou, e para mim é rápido, está tudo certo também, porque cada um vai viver isso a sua maneira, a sua forma. Mas o importante é saber assim, eu acho que estou precisando de ajuda. Está muito difícil, eu não estou conseguindo carregar, eu preciso de ajuda, então vai buscar ajuda. Tem uma amiga que é médica. Ela estava contando assim, que o problema do luto, quando passa muito tempo, não sei se você já viu isso na tua experiência, tão assim, que o luto ele vai entrando em camadas, por exemplo, vai passando meses. Aí quando começa a entrar num umbral de ano, ele vai começando a entrar em camadas de medo, camadas de subconsciente, que depois é muito difícil você conseguir acessar fazer aquele novamente. Processo para poder tirar e liberar. Então você começa a ganhar medos que você não tinha antes, mas que eles foram assim, por justamente às vezes as pessoas em volta banalizarem o luto, isso. Né? A gente mesmo assim, né? Isso, a criança tá triste, o que você vai fazer? Deixá-la feliz. É. Né? A gente não ensina as pessoas a lidarem com a tristeza, a lidarem com o sofrimento, né? A gente ensina as pessoas a serem felizes, a buscarem felicidade. E aí se você vai buscar o que é felicidade na essência, esses dias eu tava estudando, mas ao mesmo tempo... acalentando meu coração, lendo um teósofo chamado Sirihan. Ele estava falando do interesse humano, uma obra dele chamada Interesse Humano. Qual que é o verdadeiro interesse humano? E aí ele estava falando que a felicidade é fluxo com a vida. Então, o que a gente atribui como felicidade já é uma confusão, né? Que é ter coisas, ter tudo, ter corpo, ter bem-estar. A gente põe na felicidade um lugar... muito difícil de se relacionar com esse trato da vida, porque a gente está falando, o que eu entendo desse processo é esse contrato com a vida, que contrato eu estou tendo, né? E a felicidade é esse fluxo, assim, né? Você perceber, assim, que qual é a minha parte nesse contrato e qual é a parte da vida. Tem parte que eu não tenho negociação. A morte não é uma negociação, né? Não é. Ela não é negociada. Não. Ela vai vir no seu momento justo. E essa confiança que ela vai vir na nossa vida no momento justo, o nosso fim, ele está no momento justo, é digamos, um contrato com a vida, né? Eu faço o contrato da vida de estar confiando que o momento que eu for vai ser no momento que eu tenho aqui mesmo, de verdade, né? Não vai ser antes, não vai ser depois. Mas aí os meus desejos de ficar mais, os meus desejos disso, vão tentando fazer com que eu prenda esse fluxo de felicidade, né? De viver, puxa, eu vou viver 30 dias extraordinários, ou 30 anos mais ou menos, né? Qual é a minha escolha? Qual é a escolha? Né? E eu acho interessante também, pensando sobre, por exemplo, a gente está falando sobre a nossa morte, né, de cada um de nós, mas também quando a gente está acompanhando, também pode ter muita gente, a gente acompanhando alguém, que foi no meu caso, eu faço o que eu faço hoje por acompanhar as pessoas, a minha mãe, depois um primo, depois o meu pai que morreram, então de acompanhar a morte dessas pessoas, de estar perto da morte dessas pessoas. O quanto que você cuidar e realmente honrar os desejos daquela pessoa, cuidar como ela gostaria de ser cuidada, respeitar, falar o que você acha importante de falar, pedir a desculpa que você tiver que pedir, agradecer, fazer tudo nesse momento, o quanto que isso é importante para o luto. Porque daí para o luto, te tem um conforto que fala assim, eu cuidei da forma como ele queria, eu fiz tudo que ele pediu. A gente terminou em paz, eu consegui pedir desculpa. Eu consegui agradecer.
eu consegui falar que eu amava, coisa que eu não tinha coragem de falar, porque tem muita geração que é muito difícil falar, né? Eu te amo. Agora é uma geração que ainda bem que é uma geração que fala mais facilmente, eu te amo. Mas existem outras gerações que para mim, com meus pais, era uma coisa muito difícil. E eu consegui falar. Então, se a pessoa consegue cuidar de uma pessoa dessa forma e fazer tudo isso, ela vai viver um luto mais saudável. Só que o que acontece? Como a gente vive um estado de negação da morte, por mais que ela esteja ali, evidente, a pessoa está morrendo. A minha avózinha, ela está com 98 anos e ela está definhando. Não, não, mas não vai morrer. Tem gente que fala assim, morrer, como que você teve uma surpresa? Ela estava mostrando, né? Não tinha muito caminho. E a pessoa se surpreende. Essa negação da morte. E se eu não nego a morte, eu entendo o que ela está acontecendo, eu abro espaço nessa consciência dos 30 dias. O que, que eu posso fazer aqui para celebrar o fim dessa vida e não fugir, ter medo e dor e tudo mais? Vai ter medo, vai ter tristeza, vai ter tudo isso. Mas se eu entrar e não fugir que aquilo está acontecendo, o fim da vida está chegando, pode ser uma hora, um dia, um ano, mas ela está chegando, como é que eu construo essa relação para que a pessoa vá em paz e que você fique em paz? Ô Tom, mas e como que a gente pode não ser confundido como uma ave de mau agouro que já está dizendo, ó, então você vai morrer, então eu já... Tipo, apressando, né, a coisa antes dela acontecer. Você não precisa falar sobre a morte. Não, você pode, não, você precisa falar sobre a morte. Se a pessoa está passando por isso, você pode demonstrar amor. Fala assim, eu estou com uma vontade de estar aqui com você. Sim. É, eu sempre tive uma dificuldade enorme de falar que eu amo, mas eu estou com vontade de falar que eu te amo. É, eu queria cuidar de você. É, hoje eu assisti uma entrevista de 4 pessoas lá falando sobre esse assunto e eu fiquei meio incomodado e eu comecei a pensar sobre isso. O que, que você pensa sobre a morte, mãe? É sobre a entrevista que ela está falando, não é sobre a morte, não é mau agouro, é sobre uma conversa que eu estou chamando. É um dedo de prosa, vamos falar sobre isso? Olha, aquela pessoa morreu na novela, no filme, no noticiário. Você pode usar isso como uma desculpa, um gancho para abrir a conversa. E tem isso, né? Tem uma coisa que fala assim, falar sobre a morte atrai a morte, né? Tem uma lenda, as pessoas falam. Eu falo assim, falar sobre sexo, ninguém engravida. Então falar sobre a morte, ninguém morre. E muitas vezes a pessoa que fala... Daí que não é engravida, sabe, né? Daí não, você sabe engravida. Que nem tem lá também. Então não vale. Tá, e tem outra coisa também que eu li outro dia, que é assim, da história de acelerar, que a gente fala, falar da morte, né? Mal agora acelera. Quando você põe um bolo, ontem eu falei pra vocês isso, né? Você coloca um bolo pra assar, se você ficar na frente do forno e falar assim, assa, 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 ele não vai assar mais rápido porque você está falando. Então falar sobre isso não acelera nada. Isso é uma grande lenda e é um grande desserviço. Você acreditar nisso está fazendo, te colocando num lugar que talvez você viva um luto mais difícil. Por causa de uma crença que não serve para nada. Acreditando que essa morte pode acontecer. E não é o tipo de coisa assim. Eu tive a conversa, mas não morreu em 30 dias. Não é que ela tem prazo de validade. Eu dizer eu te amo, ou fazer o cuidado... Me diz eu te amo daqui, tá, né? Não é prazo de validade que vai vencer, amo, né? E depois, mas um morreu e ficou mais 3 anos. Não tem problema, você só se aproximou mais, você criou mais intimidade, você criou mais amor, você tá mais leve, você pediu desculpa de uma coisa que te atormentava a vida inteira. Então não, não tem problema, não, não é que você vai gastar e depois... Não tem problema. Isso que me fez lembrar uma coisa que logo que eu conheci você, eu fiquei impressionado, me marcou, né? Falar sobre a morte torna a vida melhor. Total. Total. É isso. Porque eu tenho consciência, a morte é um pano de fundo, é uma luz que coloca na vida. Sobre as minhas escolhas, sobre as minhas relações, sobre as minhas decisões. Então hoje eu uso a morte quando eu falo, vou morar em São Francisco Xavier, vou sair de São Paulo e vou falar. Eu sempre trago... Quando eu estiver morrendo, será que isso eu vou me arrepender de tomar essa decisão? Não, acho que é uma decisão que vai fazer sentido. Eu tenho garantia? Eu não tenho. Mas eu sempre coloco esse patamar assim. O que, que tem uma coisa que é extremamente importante que eu estou adiando? E se eu morrer antes, será que não vai ser uma coisa que eu deveria fazer? Bom, então como é que eu posso antecipar? Então não é no sentido de pesado ou negativo. É no sentido de honrar o que a gente tem. Exato. A gente tem um certo número de horas, assim. Cada um, você tem não o seu potinho. Vida, você tem o seu né? potinho, você tem o seu potinho. Não tem como só que guardar. A gente não sabe quanto que tem de saldo.
gente não sabe exatamente quanto tempo. É porque aquele negócio, né? A vida a gente não guarda num potinho pra viver, né? Total. É um fluxo. É. Quando a gente tá falando de felicidade, a gente tá no fluxo ou não tá? Né? A gente tá guardando pra viver num momento super especial. Sabe que eu aprendi isso com vinho? Uma vez eu ganhei um vinho de um amigo, né? Um vinho francês. Eu falei, nossa, eu vou tomar num momento especial. Mas eu botei um momento especial sendo um momento tão especial... Que aí eu tava com outros amigos e contando que eu já tinha ganho esse vinho há uns 3 anos. Ele falou, então, tá ficando velho. Tá ficando velho. E daí ele vai não perder, vai não vai tá bom. Exatamente. É. Eu tomei ele com 50% da qualidade que ele tinha. É. E aquilo me ensinou tanto. Eu podia ter apreciado muito ele, mas eu guardei pra um momento super especial. Mas o momento especial era tão especial que nem eu mesmo encontrei momento de desfrutá-lo. É. Porque a gente põe muitas condições para desfrutar a vida. É. A gente, então se eu desfrutar a vida, eu tenho que estar com o emprego perfeito. Eu tenho que estar com o relacionamento perfeito, aí eu vou desfrutar da vida. E aí, o problema é que, às vezes, venceu. Venceu o prazo do vinho. O vinho não dura lá, né? Então, eu queria te perguntar uma coisa. A gente está falando bastante, né, do nosso sentimento de luto quando o ser que a gente ama parte. Mas na sua escuta, nesse tempo todo de trabalho, porque aquele que parte... leva a saudade de muitos, né? Ele tá vivendo uma saudade, um luto de uma despedida de muitas pessoas que ele ama. Uhum. Como é isso? Você tem essa escuta? Você diz assim, a pessoa que está morrendo, né? A pessoa que está partindo. É muito individual. Cada um vai viver isso à sua forma. Quanto mais espaço ela tiver para falar sobre isso, mais em paz ela vai estar. Ela pode fechar os ciclos com cada uma dessas pessoas. E vai se aproximar e amar e declarar e se desculpar. Quanto mais ela tiver possibilidade de fazer isso, por exemplo, uma pessoa que está num estágio terminal e ela chama alguém para conversar e fala, eu queria ter uma conversa com você porque você foi uma pessoa, e fala, não, para, não fala comigo sobre isso, imagina, você tem que ter fé. A pessoa desrespeitou aquilo que a pessoa está sentindo, porque a que está recebendo e ouvindo isso não suporta, tem medo, não suporta isso. Então a gente tem que possibilitar para essas pessoas que estão nessa fase que elas falem o que elas estão sentindo, o que elas precisam, o que elas gostariam, como elas gostariam de ser cuidadas e tudo mais. Então é um caminho dos dois lados. Primeiro, assim, da pessoa que está partindo, que está numa fase difícil de doença, que possa se declarar, falar e fazer os pedidos, buscar ajuda, pedir ajuda. E quem recebe isso... Que esteja disposto ali a receber, no sentido de ouvir, no sentido de ajudar, no sentido de perguntar. Eu sei que está difícil, como que eu poderia te ajudar? Com meu primo foi assim, que é a minha experiência. Agora eu estou pronto. Agora eu estou pronto. O meu primo, o Du, ele faleceu com 41 anos, né, que a gente falou ontem, mas com 41 anos ele teve um câncer, e foi um processo muito importante, assim, muito difícil, mas foi onde realmente eu entendi que eu ia fazer isso na minha vida, que era abrir espaço para ter essas conversas. E eu fui construindo isso com ele. Tinha um elefante gigante no meio da sala, que era a morte está chegando, e todo mundo fazendo de conta que ela não estava, porque não dava para olhar lá. E eu olhei e falei, está aqui no meio da sala, vamos falar sobre isso. E um dia eu falei, Du, você está com medo de morrer? E eu falei e me arrependi. Eu falei, desculpa, porque é difícil e, obviamente, não veio do nada essa pergunta. A gente vinha construindo isso. E daí eu falei, desculpa. Ele falou, não se desculpa. É importante, eu quero falar sobre isso, ninguém quer conversar comigo sobre isso. Vamos falar. Eu quero, né? Então daí foi muito processo. Daí no final, bem no final, na última semana dele, o momento que a gente teve uma conversa muito importante entre família e tudo mais, ele falou, eu estou em paz, eu estou pronto. Sabe, é quase que deixando a bagagem, literalmente, porque essa viagem a gente não vai levar nada, né? Coisas concretas. Então ele foi deixando todo mundo em paz. Eu me lembro uma vez que eu conversei com um paciente que estava numa fase muito difícil, tinha uma conversa importante que ele precisava ter com uma pessoa. E ele falou, eu falei, essa conversa você não acha que você tem que ter? Essa conversa tinha um mal-estar em relação a algo que havia acontecido. Ele falou, não, eu deixei já um vídeo gravado, ele vai receber quando eu morrer. Eu falei, interessante, então acho que você já de uma certa forma está fazendo. Mas isso ainda está em você, está gravado no vídeo, mas isso ainda está em você, você não está em paz com isso. E depois que ele assistir esse vídeo, você não vai estar aqui para sentir essa paz. E ao mesmo tempo esse vídeo vai provocar algo nele que ele não vai poder voltar para você e falar nada. Você acha que é justo? No final não resolve, não está resolvendo nem para você nem para a pessoa. Ele falou, é verdade, acho que eu preciso ter essa conversa. E ele foi ter essa conversa. Então também a gente acha que a gente está dando uma solução, mas assim, mas eu não estou em paz. Eu gravei o vídeo,
mas depois eu não vou estar aqui para ter ver esse vídeo. Então, então eu acho que é isso, é buscar. Eu acho que e a morte, a terminalidade, ela é um convite para as pessoas se aproximarem. Porque assim, é tão difícil, é tão sofrido fisicamente, emocionalmente, que a gente se entrega. Daí a gente é vulnerável, que a gente não sabe ser, né? Porque a gente sempre tem que se mostrar muito bom, muito forte, muito inteligente. E nessa hora já não tenho mais condições. E daí o que que acontece? Abre conexão, amor, beleza, eu não tenho vergonha de me declarar. Porque essa é um ponto importante, porque isso não é algo que está no nosso controle. Está no nosso controle como ser humano lidar com essa situação, mas não está como controle do ser humano quem vai viver ou não. Né? Então, aquilo que o Chico falava, que eu acho que tem um ponto que linka muito aí, Tom, que é aquilo, mas se eu aceitar a morte da pessoa, eu estou desistindo da pessoa. Não, você não está desistindo, você está aceitando a possibilidade que pode ser que a vida fale, não vai ter um milagre nessa história. Então nós vamos trabalhar com a hipótese do milagre, ela continua aberta. Milagres são bem-vindos, mas eles não são únicos, assim, eu vou trabalhar pode sim. Pode ser que a vida fale, olha filho, chegou a sua hora. E está tudo bem também. O problema é que a gente entra numa briga com a vida e fala assim, se eu aceitar a morte, eu tô perdendo a batalha. Não, eu estou aceitando a batalha. O mais importante para o ser humano é aceitar o seu destino. E que é difícil, né? Como é que a gente aceita o nosso destino? Né? Porque o nosso destino, ele é até o final é uma interrogação. É. Pode ser que venha um milagre e realmente a vida fale, não, filho, então, você precisava passar nisso no limite e eu vou voltar você aí transformado. Ou a vida fala, não, você está passando isso e está se purificando de tudo, limpando tudo que você precisava tirar para sair mais leve. Estou te dando um tempo para você sair leve. Isso. Né? Mas essa escolha de como lidar é nossa, mas a escolha do que vai acontecer, não. E eu acho que aí onde a nossa humanidade se enlaça, né? Uhum. Em poder vivenciar o que a vida nos traz, mas sabendo, procurando se conectar como ser humano. Porque essa é a parte da lei que não está com a gente, né? Essa é a parte que todo ser segue e a gente segue igual. Né? Em que a gente... Porque o ser humano ele foi criado tanto para ser dono da natureza, tanto como um ser parecendo a parte, que ele quando chega essas leis da vida batendo nele, assim, de certa forma, ele se sente assim, sendo julgado mal. Mas toda a natureza vai aceitando, né? Quando a gente olha assim, como os seres aceitam esse processo, né? O processo da morte, do deixar o outro ir, da despedida... ou da luta de tentar, né? O ser humano ele pode escolher. Pode escolher. E a gente não, às vezes não enxerga a riqueza de escolher como a gente vive e enxerga a lei. Estamos abertos ao milagre, né? A gente não nega que é possível, mas estamos abertos que talvez a vida esteja lhe convidando a um outro passo. Total. Encerrar essa existência, né? Essa existência que a gente está vivendo, mas não está encerrando a vida, está encerrando a existência. E aí, assim, claro, aí vão entrar as crenças de cada um de nós, né, para onde a gente vai. E eu acho que aí é um ponto que assusta, né, puxa, mas a gente não tem certeza de nada de lá, né. Mas diferenciar o ser da existência, né, eu sou e eu existo, já é um grande passo na vida, né. Então, o que que sou eu e aonde eu existo, né. Esse exercício é um exercício próprio do ser humano, a gente se reconhecer para além da Thalita, por exemplo, assim... Se a Thalita acabar, eu vou ter que continuar como alma, né? E aí, aonde eu tô linkada lá dentro, pra saber Deus que jornada for essa, né? De repente, é o inferno cristão, é o céu, é o... Né? As tradições falam cama louca, é devacan, né? É nirvana, o que que vem lá? Nada, né? Que nem fala uma poeira cósmica. Mas o que vier, eu tô tão em mim que eu vou lidar, como eu lidei com a encarnação, né? Nasci, vim aí para esse mundo, lidei com sair de casa, que é um outro nascimento. Outro, e é um luto. Exato. Tem um luto nesse momento que você sai de casa e é um outro luto. Eu acho importante a gente também trazer para esses lutos assim da vida, assim, né? Você sabe que assim, tive lutos de entes queridos que se foram e que sim me marcaram, mas eu tive lutos de vida que me deprimiram. Não foram os lutos, porque eu confio numa vida após a vida, aí é o meu lugar, né, de lembrança, de memória, de achismo, né, também pode ser, né, de que eu vou reencontrar essas pessoas em algum momento, e que elas, assim, do momento de dor, do momento difícil, elas vão virando, a gente transforma num sentimento de saudade, né, numa espiritualidade, daquele toque a mais no momento difícil. Saudade é o amor que permanece. Exato, é a transformação da dor, né. É. A gente tira a dor do apego, tira a dor da lembrança e de repente aquilo vai virando aquela saudade que ela não é mais pesada. É uma saudade inspiradora.
De repente você faz um negócio em homenagem, você começa a prestar homenagens leves, né, e tudo mais. E o luto, acho que é importante falar isso, o luto é esse processo. Ele de extrema dor, depois a gente vai se reorganizando para ter uma história, eu vou contando, eu vou encontrando uma nova forma de me relacionar. Aquela pessoa fisicamente ou aquilo não está mais presente, eu não me relaciono, eu não tenho mais aquela rotina. Mas nesse processo eu vou achando uma forma de uma nova forma de me conectar com essa pessoa ou com esse vínculo, com aquela história que eu perdi. Eu vou me reorganizando. Então, às vezes, através de uma lembrança, de uma comida, de uma receita, de um sonho. Eu também adoro de uma sobremesa, né? De uma receita afetiva, de um sonho, de uma lembrança, de um jeito. Eu, cada vez mais, eu tô ficando parecido com meu pai. As pessoas me falam isso. E eu adoro quando as pessoas falam. Às vezes eu me vejo. Não é bom o sentimento, isso? Eu olho, às vezes eu me olho no espelho. Ele não era só bonzinho. Não, mas pra mim, o que eu sinto é da conexão com ele. Ou seja, segue aqui. Então, às vezes eu me vejo no espelho, eu olho, eu lembro dele. Então, hoje, antes, às vezes, é se olhar, e pode ser que tem gente que, quando percebe isso, ainda dói. Mas vai ter um momento que você vai sorrir, vai falar, ai, que legal, meu pai tá aqui. Então, é um processo de você ir se reorganizando, que ele vai acontecendo naturalmente, não tem como forçar. Mas também me deu vontade de falar o seguinte, que a gente estava falando quando você me a pergunta, né, dessas pessoas que estão partindo. Mas pode ser que tenha gente que esteja nos ouvindo, que já perdeu um filho, um pai, um tio, e que sente que não falou, que deveria ter falado, não se despediu, não se declarou, e fala, bom, ferrou, estou preso nesse lugar. Não, você não está preso nesse lugar. Você pode fazer algumas atividades, por exemplo, fazer um momento, reunir algumas pessoas e contar, olha, eu preciso falar uma coisa que eu nunca falei sobre o avô de vocês. O avô de vocês representou isso. Achar a tua forma, não estou dando receitas, tá? Você pode fazer isso, ou então você escreve uma carta. São declarações. Declarações de amor, né? E para fechar coisas. Mãe, eu queria te dizer que eu não estava preparado, eu não sabia, né? Mas hoje, se você estivesse aqui, eu queria te dizer isso. Existem possibilidades, porque isso é narrativa. Isso é história que a gente conta na nossa cabeça. Então você pode transformar isso em encontros, em cartas, em rituais, acender uma vela, colocar uma música, plantar uma árvore, o que você achar que tem a ver com a história daquela pessoa e com a sua. Como que você pode falar assim, como é que eu posso me comunicar com ela? Celebra essa amiga. Qual é a senha do Wi-Fi que você vai achar para falar com essa pessoa? Exatamente. Nesse sentido de encerrar isso. É possível, e eu já vi coisas muito poderosas nesse sentido. Então é um processo é uma ferramenta de elaboração do luto. Então mesmo as pessoas que perderam alguém há muito tempo podem fazer isso. E também tem uma questão que às vezes assim, você fala assim, quando você perde alguém, a morte concreta para você é mais fácil de elaborar do que às vezes algumas mortes de alguns outros de rompimentos. De outros tipos de rompimento, de vínculos assim. E isso está tudo certo, ele é natural, cada um vive a sua forma. Então é importante que a gente entenda que tem vários formatos, cada um vive a sua forma, ao seu tempo isso. E que é preciso validar cada uma dessas coisas. Nenhuma é menor, você que vai definir. Às vezes a gente acha que tem uma hierarquia da dor, né? Isso dói mais que isso, que dói mais que isso. Vai variar muito. E às vezes, é um ponto que eu queria falar. Às vezes, por exemplo, teve a morte de alguém muito importante. E naquele momento eu não consigo viver direito o luto. Eu passo por ele rápido, eu passo por ele superficialmente, eu não consigo mergulhar. E depois de anos, tem algum outro rompimento. Ativa aquilo. Daí você vê que você está pior. Mas isso está sendo muito maior do que era para ser. Por que que está? Às vezes é relação àquilo que eu não consegui viver, porque estava guardado em algum lugar, em alguma camada, que daí vai voltar. Por exemplo, quando a gente teve nesse ano duas pessoas célebres, muito conhecidas. Então teve o Paulo Gustavo e agora a Marília Mendonça. E que afetou muito, as pessoas ficaram muito mal. E as pessoas falam assim, mas eu nem conheço ele, como é que eu estou sofrendo? Então, primeiro, assim, você não conhece, mas na verdade ela fazia parte da tua vida, então aí é bem isso. É um vínculo e ele representa um monte de coisa. E muitas pessoas daí estavam sofrendo lutos de outra, ativando, quase que um gatilho. É um luto coletivo, assim. Tem o luto coletivo, que a gente vive junto. Mas ativo muito. Mas o individual, tipo aquele que eu não primo, que eu não vivi, agora que eu... A gente não queima etapa, né? Tem que voltar. Eu queria te perguntar uma outra coisa. Tem uma coisa que eu vivi
e o que eu imagino que muita gente viva, e que é muito difícil e dá muita culpa, que assim, quando a pessoa está num estado terminal e assim, às vezes muito sofrido, principalmente uma coisa que foi há 30, 40 anos atrás, onde não existiam tantos recursos, né, dos cuidados paliativos. Isso. E tudo, é tanto sofrimento da pessoa e é tanto sofrimento na rotina familiar, que quando a pessoa parte, é a dor da partida, mas é um alívio de não viver mais aquele sofrimento, de não ter mais aquela rotina de dor pesada. E esse alívio traz uma culpa imensa. E eu vivi isso com 16 anos. Então, isso me pesa até hoje. Sim. Muito grande. Sim. Muito grande. Então, como lidar com isso? Como lidar com essa dor tão grande que se confunde, sabe? Eu queria aqui, não podia estar aqui, mas eu tô aliviada de ter partido porque eu não podia mais aguentar essa vida. Como é isso? Isso é... Primeiro assim, é um sentimento que não é único, não é seu só. Acho que muito, é importante demais você ter trazido, porque acho que muitas pessoas vivem isso. E ele faz parte do processo, porque atrás disso, assim, eu não quero mais que você sofra, é uma declaração de amor. Ela é maior assim. Eu te amo tanto que não te ver sofrer é maior do que ver você partir. Então, assim, é... O amor mais valioso é esse que não tem um apego. Assim, eu vou sofrer te vendo ir embora, mas eu vou sofrer mais te vendo sofrer. E te vendo sofrer, e eu estou sofrendo também. Então é uma declaração de amor para mim também, de autocuidado. A gente chegou a reconhecer a nossa impotência. E é importante que a gente reconheça, a gente não é potente, é a potência máxima, a gente é impotente. Tem várias situações que a gente é impotente. Então, é de você pensar que nesse alívio tinha também assim, é uma declaração de amor. Eu estou disposto a aceitar a tua partida só para não te ver sofrer mais. Então eu não sou ruim. Eu não sendo uma pessoa ruim. Porque daí isso tem a ver com apego. Apego não é amor. Eu te quero aqui a qualquer custo. Eu quero você comigo a qualquer custo. Não importa o quanto você sofre, quanto eu sofro. Eu quero você aqui. Isso é apego. Apego não é amor. Amor assim, eu continuo, eu só estou vendo um mundo de amor. Só o que eu estou vendo aqui é amor. E a pessoa não está mais aqui há muito tempo. E o amor está aqui. Você acha que valeria todos esse ano a pessoa sofrendo só para ter? Então é um entendimento que foi codificado errado. Não faz sentido, porque na verdade você... só amava demais. Você queria que essa pessoa ficasse em paz. E, consequentemente, você fica em paz. Porque nós somos humanos. A gente cansa. Cuidar de uma pessoa no final de vida, não é? É uma das coisas mais, se não a coisa mais desafiadora que existe. Porque ela exige da gente um investimento físico, de tempo, de horas de dormir, de fazer coisas, daí emocional e tudo mais, de fazer coisas que a gente nunca fez. Coloca a gente no lugar de eu ter que cuidar, dar banho no meu pai, dar banho na minha mãe, que nos desloca e mexe com a gente em crenças, em vergonhas e pudores e tudo mais. Então a gente tem que ir transpondo tudo isso. E quando a gente consegue transpor, a gente vai se conectando. E eu tenho certeza que aquela menina com 16 anos fez o melhor que ela pôde quando ela tinha 16 anos. Se isso acontecesse hoje, ia ser diferente. Porque aquela menina de 16 anos se tornou essa baita mulher, que ia ter muito mais recurso para fazer outras coisas. Então, assim, você tem que perdoar e falar assim, aquela menina com 16 anos, ela fez o melhor que ela pudesse. Se ela tivesse todo o conhecimento que ela tem hoje, o que ela faria com 16 anos? Seria diferente? Ela não tinha. Ela não tinha, mas ela usou 100% do que ela tinha. Só que o 100% daquela época é diferente do 100% que eu tenho hoje. Então, assim, então... Perdoa ela, ela fez muita coisa, ela foi o melhor que ela podia, ela só tinha 16 anos. Então assim, honra, agradece ela, manda uma carta para essa menina. É verdade, manda uma carta para ela. Conversa com ela. Agradece para essa menina, porque ela fez tudo que ela podia fazer. E isso foi declaração de amor. Agradece ela por ela ter amado tanto essa pessoa. E ela ter deixado ela ir. E ela ter aliviado e falar, consegui te deixar ir. E não assim, o apego não foi maior. Então, eu acho que é esse caminho, sabe? Mas
Ela é gente boa, essa menina, fala com ela. E são situações, né? Então ontem, numa situação de trabalho, assim, né? Tinha que conversar com uma pessoa sobre o contrato de trabalho. E é uma pessoa jovem também, não tem 16, mas está nos 20 e pouquinhos. Sim. E foi interessante porque eu falei, puxa vida, né? O pai da pessoa, assim, 6 meses, assim, estava de um jeito, recebeu um diagnóstico difícil. Depois de 6 meses, agora, uma pessoa que era autônoma, tinha sua vida, depende para tomar banho, depende de tudo, em 6 meses, né? E tá nos seus, finalmente, se tem esse espacinho sempre do milagre, né? Mas se nada diferente acontecer, esse é o fim, né? Dessa vida, né? E aí eu falei, puxa, como é que eu vou dar uma notícia de contrato agora para essa pessoa? Meu Deus do céu, né? Como eu vou ser humana com essa pessoa? Não vou ser indiferente ao que está acontecendo na vida dela, né? Então eu esperei 2 semanas, assim, até ela conseguir falar comigo, né? Porque também, né, tava faltando, porque tem momentos que fica com o pai e tudo. E eu falei, olha, não vamos falar do contrato de trabalho agora, vamos falar de como você tá. Em primeiro lugar, antes de qualquer outra coisa, o que importa agora é isso. O resto a gente dá conta, né? Como você tá? O que é melhor para você? Continuar trabalhando para deixar a cabeça, às vezes, um pouquinho no cotidiano, ou é melhor você viver isso, né, com seu pai? No momento que você está com seu pai, você está descansando e se preparando para a nova jornada, né? Porque se reveza entre irmãos. E aí a gente foi chegando com muita delicadeza nessa resposta, assim, né? De realmente ficar agora com o pai, no momento que não está com o pai, descansando. Mas eu acho que às vezes, assim, é claro, a gente quer ajudar, e principalmente quando a gente não tem o vínculo com o que está acontecendo. Eu acho que a grande diferença nesse mundo de hoje é a gente não ser indiferente. O grande mal da humanidade, segundo alguns sábios, filósofos, assim, que trazem, assim, essa busca de sabedoria, a pior coisa que pode acontecer com o ser humano é ser indiferente. Né? E o que você está falando é compaixão, né? Como é que a gente... A gente entende, puxa, eu não estou vivendo essa não é minha prova. Total. Não é minha prova de vida, não é minha prova estar lá cuidando, vendo uma pessoa definhar. Mas a minha prova tá, eu tenho um nível de prova com essa relação, né? Então eu acho que como a gente está num vídeo assim, que as pessoas vão afetar elas de diferentes camadas, né? Também a gente olhando na nossa volta, a gente pensa, ah, mas isso não está nem acontecendo na minha família, mas você tá em sua volta, o que que você pode fazer, né? E numa das coisas com ela, assim, a gente conversou, de eu conversar com você, eu falei, tu conhece uma pessoa, vou te indicar. E ao mesmo tempo, a gente vai pausar essa história e vai falar de trabalho daqui a um tempo. Não demos tempo, daqui a um tempo a gente volta a falar disso. Mas foi um processo muito reflexivo de como lidar com isso sem a pessoa se sentir, sem causar mais uma ferida na pessoa. Porque a gente sabe que tá doendo, a gente sabe que tem uma coisa. E aí... Por incrível que pareça, na chamada com ela, foi uma chamada de 30 minutos, assim. Eu falei 1 minuto, ela conversou. Foi contando o que estava acontecendo, como ela estava se sentindo, né? E eu fui deixando acontecer. Eu falei, vai acontecer o que tiver que acontecer, vai terminar como tiver que acabar, né? Mas de tal maneira, qual era o meu objetivo? Que a pessoa se sentisse que não tem um, né? Porque teoricamente de vínculo de trabalho não tinha praticamente nenhum, assim. Não era um vínculo de trabalho importante. O importante era a pessoa, assim. Não precisa, poderia ser um pró forma, né? E aí onde a gente olha para esse mundo de hoje e fala assim, o quanto a gente é indiferente às histórias que estão acontecendo à nossa volta. O quanto a gente olha para as histórias como algo parecendo um Netflix constante e o quanto a gente se permite olhar para as histórias na nossa volta, né? Assim, agora trazendo, saindo do profundo e trazendo para o cotidiano, que eu acho que a gente também tem esses lutinhos que a gente trabalha mal, né? Esses lutos de trabalho. Isso. Que não é esse caso é um luto mais profundo, mas esses lutos de trabalho, esses lutos que nem teve gente que abriu um negócio um pouquinho antes da pandemia. E aí viu seu negócio fechar com a mesma velocidade da pandemia. Tem um ponto que você falou que é tão importante para isso, Tom, que é o apego. Né? Porque mesmo nesses, nossa, mas eu botei todo o dinheiro que eu tinha, eu botei todo o esforço, toda a dedicação e aquela porta fechou. Quantos anos às vezes a pessoa arrasta essa história com ela... Né, porque ficou mal elaborado o que aconteceu. Eu ouvi meu avô falar do restaurante que ele teve, né, quando eu era criança, e ele contava esse restaurante, e quando ele tomava um pouquinho mais de vinho, era uma história. E eu ouvi um pai na realidade, o pai da minha madrasta, contando de uma possibilidade dele ter sido barítono em Barcelona. Que também, quando ele estava num momento mais emotivo, era essa história que ele disse não, que ele lembrava.
Então, assim, sabe, essas coisas que a gente vai lembrando com dor na própria vida, né? Que pesam na própria vida, né? Então, puxa, eu tive uma oportunidade na vida e por algum motivo eu não a reconheci ou eu sinto que eu não aproveitei bem. E aí você não aproveita o resto das oportunidades da vida, né? Então, como é que a gente olha para esses apegos que a gente tem, né? Do que nos acontece, né? Como é que a gente elabora esses... Aí eu lembrei agora da fala do Tom que uma coisa pode ser outra coisa, uma coisa, né? Pode ser outra coisa, narrativa. Que eu lembro assim, um luto pra mim forte foi quando meu pai, que era meu herói, passou a ser um ser humano e deixou de ser um herói. Total. Isso foi um luto, muito luto mesmo. É. Mas uma coisa pode ser outra coisa e pode ser muito bom, né? E isso pra mim é tão mágico, né? Quando você pensa que uma coisa pode ser outra coisa. E a gente é, e é importante também no luto entender esses papéis sociais. Uma vez eu também estava numa conversa com o paciente e com a mãe, e era uma questão muito difícil para ser resolvida, e também numa fase final de vida. E antes da gente ter essa conversa, eu falei, olha, tem mais pessoas aqui nessa conversa. Então tem o seu filhinho que está aqui numa fase muito difícil, mas tem um homem aqui. Forte, esse homem que construiu uma vida. Essa mulher que está aqui, ela é tua mãe e tudo mais, mas também é uma mulher. Então também porque tem uma diferença dos papéis sociais, né? Porque meu pai era aquele super-herói. De repente, ele é um homem cheio de falhas, cheio de... Nanã. É, porque a gente é tudo isso, a gente tem várias versões, a gente não é uma coisa única. Então tem esse luto daquele papel social que deixa de existir. E no luto acontece muito isso, quando alguém está doente ou alguém morre, os papéis sociais da família mudam também. Então, às vezes, aquele filho mais velho tem que ocupar um papel. Nossa, é verdade. Que ele não tinha. Ou a esposa, a viúva, tem que ocupar um papel. Ou o pai tem que ocupar um papel que antes ele não exercia. Então, bem, o luto acaba provocando tudo isso. E só que ele provoca de uma forma muito abrupta, assim. Porque eu estou ainda sofrendo, eu estou elaborando, e de repente eu já estou assumindo. No dia seguinte eu tenho que assumir um novo papel. Então, sem escolha. Sem escolha, não queria fazer, não é? Aconteceu e eu tenho que assumir esse novo papel. Então, assim, é essa nova versão de mim. Então, o luto muitas vezes tem isso assim, eu me transformo numa nova pessoa. É uma oportunidade de um baita crescimento, eu tenho que me transformar numa nova pessoa. Eu falo em algumas coisas que eu tenho assim, eu gosto muito mais da versão que eu sou hoje por conta dos meus lutos. Eles me provocaram, me convidaram a um amadurecimento, a um mergulho interno, a olhar mais para as pessoas. A questão que você trouxe, que tudo que você está falando é sobre compaixão. Que a compaixão é reconhecer que existe uma dor e não virar as costas. Eu vou à direção, mas eu vou ouvir assim, o que para você é importante? Porque você poderia falar assim, tem uma dor e você não precisa vir mais, você vai resolver isso. Mas talvez para a pessoa era, eu preciso vir, eu preciso elaborar isso aqui com você. Então você deu, o que você precisa? Eu estou vendo que tem uma dor, eu estou te vendo, eu estou respeitando isso. Como você quer ser cuidada? Se isso te ajudaria melhor, né? Melhor, porque foi o que eu pensei, eu estava disposta a falar com o empregador, que eu faço esse papel intermediário, né, de desenvolvimento humano, eu falei, eu estava disposta a convencê-lo de deixar um tempo mais se isso fizesse diferença no processo dela. Para aquela pessoa. Então a gente checou esse lugar sutil. Porque às vezes o cuidar, a gente pode atropelar a outra pessoa. Porque assim, eu estou cuidando de você como eu gostaria de ser cuidado. Exato. Mas às vezes para você não é de jeito. Por isso que é importante as conversas. Como que você gostaria de ser cuidado? Então, a gente chegando ali nessa coisa do cuidar, e entrando nos cuidados paliativos, né? E aí você falou que cuidados paliativos é quando tem uma situação de iminência de morte, que a pessoa corre risco de morte, né? Uhum. Mas, por exemplo, uma depressão profunda, né? Ela quer cuidados paliativos. Essa situação que você está contando, essa pessoa quer cuidados paliativos, quer dizer, uma escuta, um atendimento mais profundo, né? Uhum. Eu queria que você falasse sobre isso. Legal, importante. Sempre que eu posso falar sobre cuidados paliativos, eu acho que é uma oportunidade muito boa. Cuidados paliativos, assim, dentro da definição, ela é uma abordagem médica para pessoas que estão vivendo uma doença grave que ameace a vida. Independente do estágio, se é no início dessa doença grave, que pode vir a ameaçar a vida. Independente da doença. Independente da doença. É uma doença grave que ameaça a vida. Independente do estágio, se é no começo ou no fim dessa vida. Tá? E dela vai cuidar da dor física dessa pessoa, para que cuidar de todos os sintomas da melhor forma possível, tirar todo o desconforto,
vai cuidar dos efeitos colaterais do tratamento, por exemplo, efeito colateral de uma quimioterapia, de remédios e tudo mais. Vai cuidar dos efeitos das outras dores, por exemplo, emocionais, de falar, eu não sou mais aquele advogado, eu não sou mais aquela professora, eu não sou mais aquele cara que cuida do sítio, eu já não tenho mais habilidades, então eu tenho uma dor, então eu vou cuidar dessa dor. Da dor espiritual, da minha relação com Deus ou não relação com Deus. Então, cuidados paliativos, ele vai olhar para a pessoa em todo esse aspecto. Então, ele vai cuidar de tudo isso. Tá? No caso, que é, por exemplo, usando esse exemplo da Thalita, aqui, na verdade, assim, é cuidado, é ser humano. Isso, na verdade, isso não se enquadra dentro de cuidados paliativos, porque o paciente está vivendo isso, mas a pessoa dela, que é o cliente, ele não está vivendo uma situação de ameaça de vida. Então, isso não é cuidados paliativos, isso tem a ver com cuidado. Ele talvez tenha que ajudar um grupo de apoio, uma roda de conversa, um terapeuta, ele pode entrar numa depressão, vai buscar uma terapia, mas isso não é cuidados paliativos. Tá? Sim. Mas tem uma questão que você trouxe que é importante, que cuidados paliativos está entendendo que são doenças psicológicas. Por exemplo, pessoas que têm depressão há muito tempo, que já tentaram fazer vários tipos de tratamento. É um baita desafio. Eu mesmo tive um amigo que se suicidou. E ele falava... No final, ele falava, eu estou em estado terminal. Se eu tivesse câncer, vocês iam entender se eu decidisse parar de fazer quimioterapia. Só que eu estou com depressão, vocês não conseguem entender. Sim. Então é muito tênue, porque assim, será que... Porque tem essa questão, será que ele estava sendo... Achou alguém que estava cuidando, bem cuidando dessa dor emocional dele? Será que ele achou um médico, um profissional que tinha esse olhar de cuidar da dor? Tipo assim, a gente não vai te curar, mas eu vou dar a melhor qualidade possível. Porque cuidados paliativos fala sobre isso também. O foco não necessariamente é a cura. Independente de se a tua doença não tem mais cura, mas tem muita vida até que ela aconteça. Então hoje tem pacientes com câncer que vivem 10 anos, 15 anos. Então assim, então vamos fazer que você tenha muito mais vida enquanto ela existir. Então não é sobre morrer, é sobre viver. Então nessas doenças... psiquiátricas e tudo mais, ainda é um grande desafio como cuidados paliativos atua. Já tem atuado, mas é muito importante que as pessoas tenham um acompanhamento para ela, assim, quanto melhor cuidada, menos vontade ela vai ter de acabar com a vida. Porque na verdade ela não quer acabar com a vida. Porque ela não quer acabar com a vida, ela quer acabar com aquela dor. Aquela dor é insuportável e ela quer acabar. Então, é essa busca. Então, cuidados paliativos, ela vai cuidar dessas dores todas, entendeu? Então, mas nesse caso, então no caso da Thalita, isso não seria cuidado paliativo. Mas a pessoa, o paciente, essa pessoa que está na fase terminal, sim, seria para cuidados paliativos. E tem esse lugar também, né? Então, agora trazendo o que há de trás, assim, quando a gente fala dessas relações com a vida, né? Porque isso é relação com a vida? Eu não estou conseguindo estabelecer um vínculo com a vida. É. Então, assim, digamos... Não é o corpo que está determinando, porque o corpo ele é o mais claro no sentido de tempo, né? O nosso corpo físico ele vai a cada década, a cada ano, mostrando sinais de que vai chegar um momento de finalização. Se nada mais dentro da nossa da lei da vida a gente precisar viver, a gente vai até X anos, sim, né? Por assim dizer. Nada mais que a gente faça, né? Que aí tem assim, na nossa frente a gente fala assim, tá, então onde está minha liberdade dentro dessa lei, né? A liberdade está em como eu escolho viver com ela, assim, nesse sentido. Mas quando a gente fala das dores emocionais, assim, né, porque na dor física, a gente não fica cutucando, né? Se tem uma ferida grave, normalmente o que a gente faz? Trata, cuida, enfaixa, mantém distância. Na dor emocional, parece que a gente expõe mais ainda. A gente esfrega, como se esfregasse ela na parede. Às vezes a gente tem mais dificuldade de entender esses campos emocionais e mentais, como corpos também, né? Então, corpo mental, corpo emocional... A gente não entende também que eles estão tão vivos como o físico. Ainda que a gente fale, o ambiente está pesado. A gente toma ele como uma propriedade física, mas a gente ignora na hora de lidar que é também um corpo. Quando, né? Eu quebro um braço, quando eu quebro um braço, eu vou lá e faço o raio-x. Ele me mostra que o meu osso está quebrado. Exato. Quando eu estou com colesterol alto, eu vou e faço um exame de sangue e ele fala, ó, seu colesterol está alto. Quando eu estou com uma alergia, eu faço o exame, você tem alergia de leite, de não sei o que, né? Tem exames que trazem isso. Especificamente, né? Essa dor, nenhum exame traz concretamente. Então ela é difícil de ser definida, nenhum exame realmente mostra concretamente. Então ela é realmente mais difícil de eu entender e principalmente dos outros validarem. Então é muito difícil também ser um cuidador de uma pessoa que tem uma doença psicológica, porque você não entende. É bem aquilo, né? Que é uma não frase vejo, que é difícil. Né? Você tem tudo.
Porque exato, você tá assim... amor, é isso mesmo. E é difícil, é uma agonia, mas como é que eu respeito isso? Porque é uma coisa que não tem, porque a gente precisa de provas evidentes, né? Como exames de sangue. E nem tudo, não tem exame de sangue que defina tudo. Essa coisa que a Thalissa falou, me vem bem essa imagem, assim, quando você tem uma dor emocional, você quer se raspar, você quer... que ela doa tudo, você quer ir lá no fundo, porque parece que tem uma coisa assim que diz, a hora que você for lá no fundo e sentir tudo, você vai voltar, ela vai acabar. Então, se é de amor, você escuta aquelas músicas terríveis que faz você chorar pra caramba, né? Que doa tudo de uma vez. Né? Porque o poder uma hora acabar. E no fundo, como corpo, a gente faz exatamente como no físico, ela vai paulatinamente, a gente vai elaborando. É. E ela vai, no nosso tempo, sanando, assim, né? Ela vai... Que é que nem, às vezes, assim, que nem o Chico falou, ah, de repente, claro, não é no caso do Chico, mas de repente, assim, ah, eu acho que elaborei uma, né, uma dor de luto, mas é isso que o Tom falou, de repente, é que nem aquele, ah, eu torci meu pé, mas não fui olhar, e de repente tinha rompido um negócio e passa a vida... Eu fiz isso com meu pé uma fica vez. Fica crônico. Fica... Não, ele fica estalando, ele estala desde a vez que ele estala, assim. Desde os 16 anos, por quê? Porque deu um rompimento grave, assim, sabe quando você pisa errado, assim? Eu fui descer do ônibus, tem uma escada grande, né? Eu fui descer, desci com o tornozelo, né? Então, nossa... Mas eu não fui olhar com o devido cuidado. Então, até hoje, ele estala, né? Meio um tique. Então, mas sabe que a questão do luto? É. O luto também tem isso. É, tem até uma ilustração que é super bonita, assim, que eu acho simples. Pensa numa caixa e uma bola dentro dessa caixa. Então, o luto é isso, logo no início do luto. Essa caixa é uma bola gigante. Quando ela encosta na parede, dói. Só que no início, essa bola é tão grande que toda hora, 24 horas por dia, ela está encostada na parede. Então, está toda hora, não sei o quê. Com o tempo, essa bola vai diminuindo. Então ela encosta de vez em cada vez menos. Às vezes ela é uma bolinha dentro de uma caixa. Mas vez ou outra, ela pá, e daí vem tudo. E mas sempre vai ter um ponto de contato. Sempre vai ter. Em algum momento vai ter. Ela pode ser desse, em algum momento vai ter. Pode ser uma data importante, um aniversário, um Natal. Um Natal é clássico. Uma, eu queria falar sobre isso. Eu não sei se esse aqui vai entrar antes do Natal ou não. Acho que das vai. Festas? Vai. Então eu vou falar um pouco sobre isso, tá? Então eu já vou terminar isso e a gente volta nisso. Então as datas, então pode ser datas, pode ser você tá na estrada e entra uma música. Tipo, pá! Daí ó, o luto volta na perfume, sua potência máxima, um perfume, um cheiro. É como se cheiro, a bola crescesse de volta, assim. A bola cresceu, porque ela, na verdade ela bate naquele ou ponto. Bateu. Ah, não, tá ela certo. Bate naquele ponto, assim. Ah. Então o luto é isso. Então assim, o luto acaba, ele não acaba. Ele só se reorganiza, com o tempo ele vai organizar. Que no começo, tem um estudioso que fala sobre isso, que é o Parker, ele fala assim, no começo do luto, naquela fase mais crítica, a gente é a dor. A gente é a própria dor. Com o tempo, a gente passa a ter a dor. Ela está aqui em algum lugar, guardadinha. Tem um momento que ela pá, bate, e daí você sente ela na máxima potência. Ou encontros familiares, um momento, uma lembrança, um sonho. Às vezes tem dia que eu acordo, sonho, que eu sonhei com meu pai, com a mãe, com alguém, eu sonho e falo, ah, que gostoso, eu sonhei. Tem dia que você sonha e fala, ah, sonhei, você chora. Então pode ativar uma música. Então isso é o processo do luto. Então, ou seja, ele não tem um tempo de validade. Ele vai estar lá de alguma forma. E agora falando sobre esse momento, já que a gente está falando do encontro de encerramento e tudo mais, sobre o luto, festas são muito desafiadoras. Podem ser, nunca são, nada é. Tudo pode ser. Pode. Exato. Depende do outro. Tudo depende da pessoa, depende de muito de coisa. Depende da pessoa. Mas pode ser um grande desafio, principalmente para pessoas que estão passando o primeiro Natal, as primeiras festas sozinhas. O primeiro ano normalmente é muito difícil. Porque assim, eu nunca fiz isso. Exatamente. As primeiras eu nunca fiz isso. Então. Primeiro, assim, é importante que as pessoas que estão passando um primeiro luto, ou vivem um luto, que reconheçam que pode ser que seja uma data difícil. Então pense, porque assim, vai ser na mesma data que sempre é. Então eu sei que ela vai chegar. Então o que, que eu preciso? O que, que eu quero? Então se dá a liberdade de falar assim, eu não quero fazer a festa como a gente fazia. Vai me doer muito. Esse ano eu quero me recolher. Esse ano eu quero ficar em casa assistindo um filme. Esse ano eu quero fazer exatamente como era. Esse ano eu quero fazer aquela receita que minha mãe fazia, eu que vou fazer esse ano. Então pensar sobre isso, mas entender assim, o que, que vai me ajudar, o que, que vai ser muito desafiador. O que for muito desafiador, você pode abrir mão. Você pode romper com as tradições. Inclusive é uma oportunidade.
de falar assim, aquilo que a gente sempre fez, na verdade eu não gostava. Uma verdade de transformação. De transformação. Então eu quero fazer uma nova coisa. Ou então, na manhã do Natal, eu vou fazer o meu ritual com essa pessoa. Eu vou acender uma vela, eu vou ao cemitério, eu vou escrever uma carta, eu vou fazer uma prece. Eu vou, como que eu honro isso e vou... É bem isso, o luto é isso. Eu vou para a morte, eu vou para a dor, eu vou para a tristeza, eu vou para a vida. Eu vou para a dor, eu vou para a vida. Ele é um movimento que oscila muito. Ele é dual, ele vai para os dois lados. A tristeza e o agradecimento. E o agradecimento, que eles convivem. Então, como é que eu honro isso? Então, assim, nas festas agora, as pessoas primeiro olhem para dentro delas e falam assim, o que, que eu preciso? O que, que vai ser muito difícil? É, se tiver alguém aqui que conheça alguém que está em luto e vai encontrar com essa pessoa no Natal, se coloque como aliado. Às vezes, mandar um WhatsApp antes, fala assim, olha, eu sei que é o primeiro Natal e talvez seja difícil. Se você precisar de mim, eu estou aqui. Olha que eu sou seu aliado. Se você precisar sair da festa, sair do jantar, ir para o banheiro chorar, ou não ir, eu te cubro, eu dou a desculpa, se colocar como aliado. Então é importante, assim, importante é entender que pode ser desafiador o que eu preciso ou se colocar à disposição para que ele passe de uma forma um pouco menos difícil. E tem um plano B, eu vou na festa, e pode ser que em cima da hora eu fale assim, eu não dou conta, eu não vou mais, eu vou sair. É, ou eu vou com a desculpa, assim, eu vou, mas só vou dar uma passadinha, porque eu tenho outra coisa para fazer. E aí você chega lá, vê que não está tão difícil, fala, decidi ficar, daí eu fico mais. É mais fácil do que falar assim, não, eu vou e vou ficar o tempo todo. E daí fala, vou embora. Mas como você vai embora? Não, eu já avisei que eu não ia. Sei lá, então é olhar que pode ser mais difícil. E para as pessoas que estão aqui nos ouvindo, que conhecem alguém que está passando luto, reconhecer isso e falar, oh, eu estou aqui. Ou dentro da tua casa, você perdeu alguém e fala, gente, como que a gente vai fazer esse ano? Papai não está aqui, a mãe não está aqui, o vovô não está aqui, não sei quem não está aqui. O que, que a gente quer? O que, que vai ser importante para a gente? Vamos fazer igual ou vamos fazer diferente? Como que todo mundo aqui vai ficar confortável? E pode ser igual, pode ser diferente, pode ser tudo. Mas a gente pode pensar, o que eu estou tentando fazer, a gente pode sair do piloto automático, de falar, bom, é a data, é o que a gente sempre fez. A gente tem que. Tem que, não. É. Eu escolhi manter, ou eu escolhi mudar. Então é isso. Mas reconhecendo que pode ser difícil. Mas como é que eu posso buscar ajuda? É. Ou então fala assim, eu não quero fazer nada do que está acontecendo, eu quero nessa noite, nesse dia, me envolver num projeto voluntário. Eu vou me envolver numa causa, eu vou ajudar a cozinhar e vou distribuir comida aos pobres, sabe? Como é que eu vou transformar fazer toda essa dor em amor? Fazer uma ceia e vou oferecer para mim. Então, acho que é importante, assim, não deixar passar, pensar sobre isso. Ou eu quero só ficar sozinho e chorar. Eu quero só ficar chorando essa noite assistindo filme, comendo seis caixas de chocolate. Se permitir. Esse é o que eu preciso. E as pessoas que estão em volta respeitarem. Porque tem uma diferença entre sofrimento, tristeza e depressão. Ela está triste, ela não está deprimida. Eu não consigo definir se você está deprimida. É um profissional que vai definir. O que é a depressão no luto? Ou então um luto complicado? É quando a pessoa, ela não consegue, a vida não está acontecendo. Ela ficou nessa tristeza profunda. Ela só consegue chorar. E não consegue mais tocar a vida e se reorganizando na vida. Então pode ser que ela estacionou naquele luto. Lembra que eu falei que o duto é dual, ele vai para lá e vai para cá? Se a pessoa não está conseguindo fazer esse movimento, talvez seja muito difícil. Se a pessoa não consegue falar se ela está sofrendo, daí ela vai precisar de um apoio emocional, de um psicólogo, um apoio profissional. E aí eu lembro do emocional, fala, ela sempre precisa. Uma fala da Thalita, que você falou até do seu machucado e tudo, que quando você não olha para essa dor e deixa lá, e ela tá lá, escondida, e você vai vivendo a vida, mas o corpo... E as emoções, elas recebem aquilo, elas vivem aquilo. E aí vem o que a gente chama de doenças psicossomáticas, né? É. Você começa a ter doenças e prisões, assim, e coisas sérias até, por conta daquilo que você não olhou e não viveu, e não chorou, e não gritou, ou não procurou ajuda. Não olhou de frente, né? Seja o que for, seja qual for a reação que você tivesse que ter naquele momento. Então, a importância da gente olhar para a dor e viver a dor para não ocasionar uma coisa muito grande, assim, num futuro, né? E eu acho que também uma coisa que é importante, Adri, é viver com delicadeza. Que sim, tem momentos que a gente não aguenta a dor que a gente está vendo. Por exemplo, assim, é isso que o Tom falou lá no início, assim.
todo mundo foi no velório, no velório estava todo mundo junto. Mas quando você vai chegar em casa, às vezes você morava sozinho com a pessoa, é você que vai encarar aquele quarto, aquelas roupas, aí que vem aquelas coisas, né? E às vezes você não está pronto para desfazer aquilo. Você precisa de um tempo para ir lidando. Sabe que uma vez eu ganhei de uma pessoa que eu gostava muito, assim, um professor muito amado mesmo, assim, né? A esposa dele generosamente deu roupas dele de presente. E eu, aquela culpa, aquele negócio assim, aquele apego também, né? Eu quis pegar um terno dele, assim. E aquilo me causava dor toda vez que eu via, assim. Mas eu não estava preparada para desfazer. Então eu carreguei uns 3 anos. E aí depois de 3 anos eu falei, agora tá na hora. Eu vou entregar para alguém que use isso e seja útil para a vida dele, porque eu preciso dessa pessoa já estar comigo. É. Eu não preciso. Só que aí é a gente saber o nosso nível de aguentar a dor, porque às vezes a dor está tão grande, deixa lá um tempo. Ah, tá incomodando quem tá indo ver, né? Às vezes a pessoa precisa de um tempo ainda ver aquelas roupas no armário, precisa ainda ver, até que naturalmente ela vai entendendo e vai entendendo que precisa e se despedindo disso também, né? Das coisas, dos móveis, dos objetos, né? Tem esse lugar, né? Que é isso. Quanto mais a gente vai pro ser e menos pro ter, mais a gente fica... Eu entreguei a roupa, não mudou. Eu continuei pelo contrário, porque... Eu acho que naturalmente eu realmente reconheci que o que eu tinha da pessoa importante já estava comigo. Aquilo não fazia diferença nenhuma, né, nesse sentido, né? Então, entre o ser e o ter. Então, quanto eu estou cultivando as minhas relações, que é isso que a gente fala do Natal. Nós todo mundo preocupado em comprar 200 presentes, né? Presente para fulano, para ciclano, para beltrano. Mas o que significa para você dar esse presente? Então... Quem lembra dos presentes do Natal passado? E sabe, Thalita, que você está me trazendo, que é muito importante... Que quando também tem esse rompimento, a pessoa perdeu alguém, eu já perdi. E eu tenho medo de esquecer, eu tenho medo de não amar, eu tenho medo, então, porque eu não sei ainda. Então, assim, eu preciso manter tudo aqui para eu ter certeza que eu não vou esquecer. Então, é um tempo de eu ir me reorganizando. E eu tenho que respeitar isso. E conforme eu vou entendendo que essa pessoa vive em mim com o tempo, daí eu preciso menos do suporte fora. Então, no começo eu preciso do ainda, eu não posso mexer em nada disso, deixa aqui. Depois, com o tempo, um processo, porque também é saudável, porque a gente precisa ir voltando para a vida. Então, assim, qual é a primeira limpeza? O que, que realmente é mais importante que tem que ficar? Que eu não abro mão, tá tudo certo, isso vai ficar. O resto a gente vai tirar, isso vai ficar. Isso vai ficar no armário, isso vai para uma caixa. Então, sabe, você vai fazendo a transição, que é, eu estou seguro que eu não vou perder essa pessoa aqui dentro. Mas às vezes eu preciso do externo para me ajudar nesse entendimento. Ô Tom, o meu luto passa por isso que você está falando aí, porque eu carrego, parece que a pessoa continua viva em mim. É por isso que é mais fácil para mim, sabe? Eu sinto muito isso. Para mim, o que me incomoda mais, que me dá mais desafio é ver a pessoa sofrendo do que a pessoa ter morrido. Eu sinto alívio, eu sinto conectado, eu sinto bem. Eu tenho muitas coisas aqui nas minhas casas, aqui da vila e tudo mais. Muitas coisas dos meus pais. Essa colcha, essa panela. A gente tem uma travessa que a gente fala de Natal. A gente tem uma assadeira que a vida inteira meu pai e minha mãe assavam leitoa. É uma assadeira que está toda amassada, toda, que eu deixo ela pendurada na cozinha, virou decoração. Porque tem uma história ali. Tem um ralador que meu pai fazia pamonha. E eu olho, tipo, não é uma coisa. Ai, não, tipo. Olha aqui, ó, meu pai fazia a história da minha mãe e do meu pai. Eu tenho uma tigela aqui, né? Que é maravilhosa, que eu amo que a mamãe fazia. Eu tenho um texto que eu escrevi sobre isso. É uma tigela que a mamãe fazia bolo. Ela está toda rachada, toda estourada. Para mim, o tanto de amor que tem ali, eu escrevi tipo assim, imagina quantas horas minha mãe, da vida da minha mãe tem ali. De raiva, vou fazer um bolo que eu tô com raiva, tô fazendo bolo de aniversário, eu tô fazendo um bolinho, não sei o quê. Eu tô perturbando pra fazer um bolo. Quanta história tem naquela tigela? Eu acho ela maravilhosa, essa tigela. Então a minha relação com ela, então eu me sinto super conectado. Então assim, então eu tenho meus pais aqui espalhados por tudo, todos os lugares. E de uma forma muito bem elaborada de significado, nunca de uma forma... Para mim não é mórbido, para mim não é. São esses significados de honrar a vida deles. Sim. De honrar e celebrar esse amor. Eu acho muito importante, assim, o respeito à forma de cada um viver. Porque, por exemplo, eu para mim, eu não sei se porque eu não vivi. Minha mãe ficou doente quando eu era muito nova ainda, né?
Então, eu não tive, talvez, a construção dessas lembranças com objetos, né? Sim. E aí eu lembro que, assim, meu pai me mandava... Eu não quis, tudo que ele vinha pra mim, eu já mandava pra frente. Eu não queria nada. Porque me preenche... Eu vejo a minha mãe tocando piano. Eu lembro de eu chegando em casa da escola e aquela música invadindo a risada da minha mãe. As piadas. E isso me preenche, me dá tanta alegria. Eu não tenho apego nenhum às coisas. Então, me dá... Ah, foi de não sei quem, foi da sua mãe, não sei quem. Ah, obrigada, pra não te desagradar. Mas você virou as costas, vou passar pra frente. Então, é significado. É o que você... É, então, respeito a cada... Como cada um vive isso, né? O que é importante do significado? É que o significado é que realmente é o ser. Isso. Né? Então, o ser e o existir, então o existir está nas coisas, mas o ser das coisas e a nossa relação com a gente, com o outro, é o que fica. Então, esse é o que a gente cultiva. O Natal deveria ser importante nessas ocasiões, até pelo significado original delas, né? Esse senhor do mundo, que são esses presentes de verdade? O que é esse símbolo de passagem, né? Esses ritos de passagem da vida, assim? É que a gente não se habituou durante a vida a ter muitos ritos. Isso. A gente manteve o rito do casamento, mas entre o casamento e as outras etapas a gente tem poucos ritos, né? Se a gente vê nas histórias, em civilizações organizadas, existiam ritos em mais pontos demarcados, né? Então, talvez a gente retomar esse conhecimento dos ritos, né? Eu, pro final, eu separei uma poesia hoje. Olha! Quem falou que acabou? Você? Não, a gente vai sentindo o fim. A gente vai sentindo. Não, podemos, assim, podemos. Na verdade, vai virar uma série. É uma série. Episódios. Não, isso tá me lembrando do Senhor dos Anéis com 3 horas, versão estendida. Versão estendida. Nós vamos ficar 3 dias aqui. É uma sensação. Depois vai ser uma série de 10 capítulos. Não, eu não tô finalizando as conversas, mas eu tô sentindo a sensação da vida dela acabando, assim, é o ciclo, né? É verdade, o arco, né? Tipo, ele vai, a gente pode ir retomando em qualquer momento a meada, mas abre um outro, né? Mas ela já tá indo nos seus pontos de fechamento, né? Não sei, mas se vocês não estão sentindo isso, não, tá bem certo, nós já estamos com 1h30, nós podemos continuar a conversa, que eu acho que tem assunto, né? Nós podemos encerrar agora também e dar continuidade uma outra vez. Eu acho que é importante fechar esse arco e abrir outro. Eu acho que sim, essa conversa, acho que ela tem muitas... Nossa, foi um prazer conversar junto contigo, assim, Tony. Então, de verdade, muito sim. Bom, foi muito legal. Isso. Muito importante. Muito bom. Eu tô feliz demais de estar aqui, acho importante. Eu gosto muito de pensar, assim, que essas conversas que a gente tem, das pessoas que estão ouvindo, a história da intenção, né, de estar aqui para que ela, a pessoa que ouviu, de alguma forma, de alguma fala, de algum lugar, acolha, toque essa pessoa de alguma forma. E de que isso gere algum tipo de ação para ela mesma, dela escrever uma carta para se despedir de alguém, para ela fazer um telefonema, para ela mandar um WhatsApp, para ela pensar no ritual, para ela ir buscar nas coisas uma peça e falar, putz, eu vou dar um novo significado, para ela se perdoar. Então, sei lá, que essa conversa de alguma forma toque o coração das pessoas que a gente ouviu, de cada um de nós que falou, que é algum pedacinho. A gente está aqui há 1 hora falando e às vezes é uma frase que vai tocar. Então a minha intenção é que a gente possa, de uma palavra, alguma coisa, tenha tocado essas pessoas, tenha trazido um abraço, assim, alguma coisa. Ajudar, deu um ponto, né? Isso foi é isso que vale para mim. E quem tiver dúvidas, questionamentos, que coloquem lá nos comentários, que a gente vai... Quem sabe fazer outros encontros que a gente prática. Possa responder. O Tom vai olhar os comentários desse vídeo? Olha. Então, você tinha falado anteriormente, não quis interromper, que quem estiver vivendo o luto de maneira pesada, procure ajuda, né? E eu sei que você tem redes sociais e tal, então eu gostaria que você convidasse as pessoas, a gente vai colocar na descrição do vídeo, onde pode te encontrar, porque você tem canal e tal. Claro. Eu acho que no Instagram, infinito.etc, que é etc, né? Então, infinito.etc, isso no Instagram, e também no YouTube, Movimento Infinito. Daí no YouTube a gente tem muitas horas de conversas com profissionais de luto, que trabalham com luto, psicólogos e tudo mais. Então, assim, quanto mais informação você... consumir a respeito disso, melhor vai fazer. Porque quando eu ouço uma pessoa, eu falo, eu não estou sozinho sentindo isso, alguém sente isso também, então eu não sou louco, eu não estou errado, eu não estou nada. Então é importante isso. Então no Instagram. Tem um espaço de acolhimento, né? Total. Então é um convite para vir lá, eu acho que tem bastante informação.
Então, gente, nós vamos encerrar com a poesia da Thalita, mas eu preciso falar um negócio. Não é minha. Não é sua. Não é minha. Então, mas eu uso para lidar com esse aspecto da vida. Legal. Deixa eu dar uma encerrada, então, e dizer assim, que eu estava antecipando esse momento, aqui, esse encontro, com reverência. Porque eu sinto uma importância nisso que a gente está falando. O Tom é um pioneiro e eu imagino que daqui para frente a gente vai se permitir falar mais profundamente, com coragem, desse tema, né? Da morte. E agradeço a Adriana, Thalita e Tom por a gente estar aqui reunido. E todos os seres que contribuíram para isso acontecer, para esse momento acontecer. Obrigado. Obrigado. Nossa, não é uma felicidade, assim, né? A gente tava esperando com ansiosidade, ansiosos, assim, esse encontro, né, gente? De verdade. Tá, mas a gente comentava. Eu acho que é importante, porque esse momento é forte, né? Não é um assunto, assim, que é engraçado. A gente tá falando do fim da vida, mas na verdade a gente tá falando da vida. Pois é. Né? Da nossa relação com a vida o tempo inteiro, né? Então, puxa... Para não ter medo do fim, é que relação eu tenho com toda a trajetória que eu tenho, né? Com tudo que pode me acontecer nessa trajetória. Né? Então, o que essa trajetória faz comigo? Né? E todos que estão nos acompanhando, seja mais distante, seja mais perto, seja quando a gente tem que apoiar, o que a gente está aprendendo, né? E honrar mesmo, gostei muito de honrar todas as pessoas que já se foram, né? Porque cada um de nós aqui trouxe, né, suas dores e tudo mais, então isso também... as mortes, as perdas que estão mexendo, então a gente tem que honrar tudo isso, que também nos trouxe, né? Total, então aqui, então também que honrar de todas as pessoas que morreram, desses familiares que estão vindo, que já se foram, que a gente honre todas as pessoas e que essas pessoas que estão nos ouvindo sintam que a gente está pensando nelas, né? Nessa dor, desse desafio, mas que se elas ouviram, que isso tenha tocado de alguma forma o coração delas. Muito obrigado, viu? É um prazer estar aqui com vocês mesmo. Super, é um prazer bem grande mesmo, gente. Sim, com eles dois e contigo agora foi também, de verdade. Com eles dois a gente já tá... Eu acho que é o 10º episódio, sei lá, já me perdi. Deve ser o 10º, Se não é o 9º, mas daí teve aquele que a gente fez inicial, virou o 10º tudo, assim. Mas já tá num ciclo, assim, de... Vamos longe. Só poesia. Não, a poesia não é minha. A poesia, na verdade, é de Amado Nervo, né? Não sei se já ouviram falar, ele é um poeta... Se não me engano, espanhol, gente. Desculpa, ele fala espanhol, né? Mas acho que ele é espanhol. Amado Nervo tem poesias muito filosóficas, assim, né? E Amado Nervo, então, nesse poema ele fala assim: bem perto de meu acaso, eu te bendigo, vida, porque nunca me destes nem penas imerecidas, nem trabalhos injustos. Porque eu vejo, ao final de meu rude caminho, que eu fui arquiteto de meu próprio destino. Que se colhi mel ou fel das coisas, foi porque nelas eu pus fel ou mel saboroso. Certo. As minhas louçanias vai seguir seu inverno, mas tu nunca me dissestes que maio fosse eterno. Amei, fui amado, o sol acariciou minha face. Vida, nada me deves. Vida, estamos em paz. É isso. É o Amado Nervo. Vamos agradecer a ele, né? Muito bom, você que trouxe ele pra gente. Presente. Muito bom. Mas é isso, né? Se a gente colhe o mel, o fel das coisas, né? E a vida nunca prometeu pra gente que o verão ia ser eterno. A vida nunca prometeu pra gente uma existência eterna. Thank you.